Bom dia, gente! Tô aqui novamente no meu canal para ensinar para vocês. Hoje eu vou fazer uma receitinha básica, maravilhosa, super nutritiva, de panqueca de cenoura, gente. É bom porque a criançada adora panqueca e é uma forma que vocês têm de fazer eles comerem uma panqueca mais nutritiva. Então, ou você pode colocar cenoura ou você pode colocar beterraba na mesma quantidade que eu vou ensinar aqui, que vai ficar só de cor diferente, mas não dá aquele gosto, sabe? O gosto fica da panqueca comum. Então vamos lá. Vou precisar para fazer essa panqueca 2 ovos inteiros. Eu vou jogar no liquidificador 1 copo de leite. Copo não, uma xícara de leite, até se é leite em pó, eu vou passar aqui, agarrou no fundo, mais ou menos meia xícara ou de cenoura picada crua ou beterraba. Eu, no meu caso, vou usar cenoura. E aí você, uma xícara de farinha de trigo, só isso, gente, rapidinho. Quem tiver problema com glúten pode fazer com farinha de arroz, eu vou fazer com farinha de trigo, tá? Mas a receita é a mesma. Aí eu vou bater isso aqui no liquidificador e já volto, tá, gente? Um minutinho. Ah, gente, eu esqueci de uma coisa. Vocês vão botar a quantidade de sal que vocês acharem melhor. Eu tô botando aqui cerca de meia colherzinha de chá, tá? Pra mim já é o suficiente. Vou bater mais um pouco, porque tem que diluir bem, tem que desmanchar bem os pedacinhos de cenoura. Então, gente, já terminei de bater aqui, ó. A massa ficou assim, ó. Ó, vou mostrar pra vocês. Tá vendo? Agora eu vou despejar numa vasilha aqui. Desmanchou todinha a cenoura. Poderia estar fazendo com beterraba, o espinafre, mas o espinafre eu acho que é melhor cozinhar antes, tá, gente? Espinafre cozido talvez fique melhor. Tá vendo a consistência da massa, ó? É a massa de panqueca, gente. Então vamos lá, eu vou esquentar uma frigideira aqui. Até a frigideira que eu... Frigideira não, é a minha panqueca. Tapioqueira, minha frigideira tapioqueira. Eu untei ela com um pouco de banha, pode ser óleo de coco, o que vocês tiverem aí à mão. Tá? Aí você vai deixar ela aquecer um pouquinho e vai estar jogando assim, ó, uma concha da massa da panqueca. Tentar mostrar pra vocês aqui. Ó. Olha lá, tá vendo? Ó, meu fogão já tá sujo, que tô fazendo almoço desde cedo, não tá muito limpinho, mas só pra mostrar pra vocês. Aí vocês vão fazer o seguinte: vão abaixar o fogo e ir fazendo assim com ela, ó, ó, ó. Com a massinha, espalhando ela um pouco, ó. Até ela ficar bem sequinha, tá, gente, ó. Segurar o note com a mão e fazer com a outra não é fácil. Tem que ser mico de circo. Aí quando ela ficar sequinha aqui, você vai virar ela, tá? Eu já vou mostrar pra vocês. Vou pegar aqui uma... Olha como que ficou o outro lado, tá? Vou continuar cozinhando ela aqui. Tô mostrando todos os detalhes aí, já volto e mostrar mais um pouco pra vocês. Então, gente, ó, já tá ficando douradinha, ó, a panqueca, ó, ó, tá vendo? Já tá no ponto pra tirar, tá? Agora eu vou colocar nesse prato aqui, ó, tá vendo? Prato. Pra mostrar pra vocês como que eu vou fazer, tá? Eu coloquei no prato. Vou pegar aqui, eu já tinha feito, ó, um molhinho, um pouquinho de carne moída, ó. Nem botei muito molho, ó, de tomate, não, só
Botei uns dois tomatinhos, tirar essa folha de molho. Eu gosto de temperar, olha. O molho tá bem gostosinho. Aí você. Molho não, a carninha moída, né? Porque eu não botei molhado pra não ficar pingando. Eu gosto da minha panqueca assim, mais sequinha. Aí você vai botar assim, ó, o recheio, né? E pode ser também frango, qualquer outra coisa que você quiser, tá, gente? E vai estar tá enrolando ela assim. Tá vendo? Tá vendo como ficou linda? Olha. E daqui a pouco eu volto pra provar com vocês essa maravilha, gente, interna. Então, gente, vamos para a parte pior da história, gente. Vamos provar essa panquequinha de carne moída, de cenoura com recheio de carne moída. Gente, olha isso. Olha que delícia, gente. Gente, isso é gostoso demais. Olha, se quiser ainda pode botar um molhinho de tomate por cima, um queijinho ralado. De qualquer maneira, até simples assim, gente, tá maravilhosa. Eu não vou terminar de comer ela toda aqui falando com vocês, por quê? Porque ainda vou almoçar, senão vou perder o apetite, né? Vou deixar ela aqui, ó. E eu quero agradecer a vocês pelas visualizações, pelas inscrições e falar para vocês, gente, para vocês não esquecerem de ativar o sininho aqui embaixo no meu canal para receber notificação dos meus vídeos novos que eu vou fazendo. Porque aí vocês ficam sempre por dentro dos vídeos novinhos que estão entrando no canal, tá? Super beijo! Obrigado mesmo pelo carinho. Não esqueça de dar um like aqui no meu vídeo. Dar um like é assim, é. Dar um like aqui nos meus vídeos. E obrigada, Jesus, por estar me mantendo aqui sempre com vocês e mantendo vocês aí desse lado também, me assistindo, me acompanhando, tá? E queria agradecer o carinho de todos que me acompanham. E um super beijo para vocês. E agradecer ao meu parceiro RBC Gás, sempre juntinho desde o início com o meu canal. E é isso, gente. Fiquem na santa paz aí. Até o próximo vídeo. Fui!